Oi, gente! Então, hoje a gente vai falar sobre exame físico. Muita gente com dúvidas sobre a questão do exame físico e eu vou me deter aonde, gente? Na tão famosa, ou melhor, temida, ausculta cardiovascular. Gente, todo mundo sabe que quem sabe auscultar o paciente sabe muito de exame físico cardiovascular. Por quê? Porque é muito complicado a gente não saber ritmo cardíaco, não saber o que está auscultando, ou seja, em relação às bulhas cardíacas, e a gente vai ter que conversar a respeito disso. Gente, é um assunto sério, mas é um assunto bastante simples quando a gente tá lá na beira do leito com o paciente. Primeiro, fundamental, para poder eu escutar o que você tá me dizendo. Oi? Você tá me escutando? Ou seja, eu preciso de um aparelho de forma adequada. Um grande erro que cada um de nós tem é ter um aparelho de ausculta, ou seja, para escutar o coração, que seja ruim. A maioria de nós, às vezes, da enfermagem, utiliza o próprio aparelho de verificar pressão. Pim! Isso é ruim, gente. Por quê? Porque se eu tenho um aparelho que não funciona bem, lógico que eu não vou auscultar adequado. Então esse é o primeiro ponto. Então às vezes a pessoa fala assim, outra coisa, eu preciso decorar? De jeito nenhum, nunca decore nada. Todo mundo que diz pra você decorar, com certeza vamos ter problemas nisso, né? Você não decorou seu nome, né? Agora você vai querer decorar se você com ausculta cardíaca. Outra coisa, gente, eu sei que muita gente agora vai ter que falar uma coisa super polêmica. Fujam das fitinhas. Aquelas fitas de ausculta de antigamente. Aí você tem que... Aí tem sempre aquela coisa assim, aquela voz, né? Quando você ausculta ou você decora o normal. Quando você encontrar o que tem patologia, você saberá. Mentira, você não vai saber nada. Por quê? Se você decorou, como é que você sabe, né? Então temos um problema. Eu acho que esses são as três dicas que eu dou em relação à ausculta. Vamos à ausculta? A ausculta a gente tem átrios e ventrículos. A ausculta, gente, a gente tem dois barulhos. Barulhos, em português de Portugal, era chamado de bolha. Bolha de barulho. Por isso, bulhas. Se é barulho do coração, bulhas cardíacas. Então, o que a gente ausculta? As bulhas cardíacas, os barulhos. Vamos lá, e como é que a gente funciona? Quais são esses barulhos? São portas. São portas do quê? Portas fechando. E quem são essas portas? As válvulas. A gente tem 4 válvulas cardíacas, gente. A gente tem 2 saindo do átrio para o ventrículo e 2 chegando, então, e aí uma chega lá na artéria pulmonar e a outra chega na aorta. Então vamos lá, o sangue chega aonde? Ele chega em primeiro lugar nos átrios, átrio direito e ventrículo direito, certo? Então e depois ele vai fazer o quê? Aqui ó, do átrio direito para o ventrículo direito eu tenho uma válvula, o nome dela é tricúspide. Então, o sangue bate em cima da válvula tricúspide e simplesmente por conta da pressão, a válvula abre. Quando ela abre, não faz barulho nenhum, você não ausculta. Mas quando ela fecha, você ausculta um barulho. Tudo bem? Vamos lá, gente. A gente sabe que Elba Ramalho já dizia, oi, tum, bate o coração. Por quê? Porque ela quer saber que o coração bate em ritmo regular. Então, vamos pensar, se eu tenho 4 portas, átrios e ventrículos. Então, eu tenho a primeira porta, tricúspide, como eu falei para vocês. A segunda porta, mitral. A terceira porta que vai pro pulmão. Sabe qual é o nome dela? Válvula que vai pro pulmão. Válvula pulmonar. E a quarta, gente, é a válvula que vai, a porta que vai pra aorta. Então, qual é o nome dela? Válvula aórtica. Tudo bem? Então, tricúspide mitral, aórtica pulmonar. Poxa, Lilian, e quais são os barulhos que eu vou escutar? Eu vou escutar tum, tá. Tum, tá. Opa, Lilian, mas são 2 barulhos para 4 portas. Quando as portas fecham, então não seriam 4 barulhos? Não, porque 2 portas fecham juntas, tricúspide mitral, sangue chega no átrio. Vai passar do átrio para o ventrículo, a válvula abre e elas fecham juntas, fazendo um barulho, tum. E a aórtica pulmonar também, elas abrem e fecham juntas, tá? Por isso o barulho, tum, tricúspide mitral, tá, aórtica pulmonar. Gente, uma coisa muito importante, se são 2 barulhos, são 2 bulhas, 2 barulhos. A primeira bulha, onde o sangue chega em primeiro lugar, dos átrios para os ventrículos, tricúspide mitral. E a segunda, onde o sangue vai em segundo lugar. Se ele sai do ventrículo direito e do ventrículo esquerdo,
para segundo lugar, pulmão e aorta, a gente vai ter o quê? Válvula pulmonar e aórtica. Tum-tá, tum-tá, tum-tá. Foi? Então, gente, aí para terminar, eu vou ter que cantar uma música para vocês do João Lucas e Marcelo, uma dupla sertaneja, que ele canta muito bem isso. Só que um pouquinho diferente. Vamos lá? O que eles cantam? Eu quero tum, eu quero tá, eu quero tum, tá, tá. Presta atenção na profundidade dessa letra cardiovascular, meu povo. A música é assim. Tô indo pra balada, louquinho pra biritar. Biritar é alcoolismo. Alcoolismo dá ritmo cardíaco, não tum-tá. E sim, tum-tá-tá. Ritmo cardíaco em 3 tempos, gente. Prestar atenção? Então ele tá indo pra biritar. E aí o que aconteceu? Mas ele quer ritmo cardíaco regular em 2 tempos. Ele canta isso. Ele fala, eu quero tum, eu quero tá. Eu quero ritmo cardíaco. Eu quero biritar, mas eu quero ritmo cardíaco regular em 2 tempos. Tum, tá. Fechamento da tricúspide mitral, fechamento da láctea e pulmonar. Só que ele biritou, gente. Se ele biritou, ele tem tum, tá, tá. Quer ver como é que fica isso? Tô indo pra balada, louquinho pra biritar. Eu quero tum, eu quero tá. Mas ele biritou, né? Eu quero tum, tá, tá, tum, tá. Gente, se vocês gostaram desse vídeo, por favor, vai lá no nosso canal, se inscreve também, dá um like nesse vídeo e compartilha com os amigos. Tchau, tchau, até o próximo.